Olá, boa tarde. Arroz, feijão, salada e bife. O prato preferido dos brasileiros sozinho não garante uma dieta equilibrada. Bola ou escola? É preciso conciliar os dois. E alguns clubes dão exemplo. Igreja onde foram coroados os imperadores do Brasil é restaurada para os 200 anos da chegada da família real portuguesa. Agora, no Cultura Meio Dia. Há exatos 150 anos, era criada a primeira escola para surdos do país, o Instituto Nacional de Educação de Surdos, no Rio de Janeiro. Por isso, sempre na última semana de setembro, é lembrada a luta dos deficientes auditivos por melhores condições de vida, de trabalho, de educação, de dignidade, de cidadania. E esse é um dos assuntos nas entrevistas em nossos estúdios. Outubro está aí e a criançada espera com ansiedade o Dia das Crianças. Mas nem todos os pais têm condições de dar presentes. Por isso, começou hoje nos terminais rodoviários do país uma campanha de arrecadação de brinquedos. E quem nos conta melhor essa história é o repórter José Donizete. Donizete, boa tarde. Boa tarde, Márcia Dutra. E há 3 anos, a Socican, que é a empresa que administra os principais terminais rodoviários aqui de São Paulo e também de muitos outros distribuídos aí pelo Brasil, faz essa campanha de doação de brinquedos. Essa campanha acontece em todos os terminais. A empresa distribui nesses terminais caixas como essa que a gente vai mostrar agora, para que os passageiros possam chegar aqui e fazer sua doação e assim contribuir para levar um pouco mais de alegria aí às crianças carentes. E quem vai explicar para a gente como que começou essa campanha e como ela vem sendo desenvolvida é a Cláudia Tavares, que é do Departamento de Marketing aqui da Socican. Cláudia, vocês já fazem essa campanha há 3 anos e como que tem sido? O sucesso tem sido grande? As pessoas têm colaborado? Cada ano a arrecadação tem sido maior. A iniciativa começou com um funcionário do Terminal de Aracaju em 2004. Esse é o 4º ano consecutivo. Arrecadamos mais de 5 mil brinquedos, né, ao longo desses anos. E a expectativa é que a gente consiga superar. As pessoas chegam, entregam o brinquedo, mas é bom que a gente lembre que não é para entregar brinquedo estragado que a outra criança não vai poder usar, né? Não vai ser muito legal receber um brinquedo estragado. Na verdade, a gente sabe que o brinquedo é de fundamental importância para o desenvolvimento da criança e, consequentemente, a gente vai fazer com que ela se torne um melhor cidadão, né? Então, é importante doar um brinquedo em bom estado para que a criança realmente possa ficar feliz com essa doação. Obrigado, Cláudio. Bem, Márcia, e essa campanha nos terminais rodoviários, ela vai até o dia 15. E quando eu estava saindo, só para dar aqui a minha participação a essa campanha, quando eu estava saindo de casa, minha filha, a Sofia, ela pediu que eu fizesse uma doação por ela. Então ela foi até lá o quarto dela e escolheu essa bonequinha aqui, que ela gosta bastante, e pediu que eu levasse a bonequinha para o trabalho e entregasse aqui nessa doação, que é o que eu estou fazendo agora. E você pode pedir, então, para a Beatriz também participar dessa campanha fazendo o mesmo. Mas... é isso aí, que belo exemplo participar dessa campanha, José Donizete. Obrigada pela participação, Sofia. Parabéns pela iniciativa. É isso aí, obrigada, boa tarde. Boa tarde. E olha, na hora de pedir uma refeição rápida e barata, o brasileiro não tem dúvidas. Apela logo para o tradicional prato feito, aquele PF. O problema é que neste tipo de refeição faltam outras letras, aquelas que correspondem às vitaminas necessárias para garantir uma boa alimentação. A conclusão é resultado de uma pesquisa feita pela Universidade Federal de São Paulo em 150 cidades do país. Na louça branca e circular, cores, volumes, com variados, gordurosos e apimentados sabores. Nesse tradicional restaurante no centro de São Paulo, é raro encontrar um prato que materialize a consciência de uma boa alimentação. Sem dúvida, é fundamental, né? Até para prevenir contra doenças, tudo, para poder adquirir hábitos bons, alimentos orgânicos, menos industrializados possíveis. É uma tendência forte, importante, né, para todo mundo. A falta de tempo e o hábito são tentativas manipuladas com naturalidade, feito garfo e faca.
na hora de justificar a ausência de legumes e verduras. A desculpa vem prontinha na ponta da mesma língua, que saboreia o prato. Aqui é prato feito, né? E conforme você pede o prato... Às vezes não dá tempo de comer direito, né? Trabalha muito. O prato é mesmo o campeão na preferência do brasileiro. Arroz, feijão, bife e fritas. Segundo nutricionistas, carboidrato e proteínas em quantidades satisfatórias diárias. Mas, segundo uma pesquisa, estamos longe de uma alimentação saudável e balanceada. O estudo foi realizado pela Universidade Federal de São Paulo em parceria com um fabricante de medicamentos dos Estados Unidos. 2.420 pessoas em todo o Brasil, todas acima de 40 anos, responderam aos questionários. 90% delas consomem cálcio em quantidades 3 vezes menores que a indicada. 99%, quase a totalidade dos entrevistados, não ingerem vitamina D de acordo com níveis aceitáveis. Segundo um dos coordenadores da pesquisa, esses dois nutrientes podem ser encontrados no leite e derivados, e nas carnes de fígado de boi e peixe. A ausência de cálcio e vitamina D provoca o aparecimento de doenças. A falta de cálcio e vitamina D, em especial, pode ocasionar maior risco de fratura e maior risco de osteoporose na vida adulta. Já a vitamina A, boa para a nossa visão e presente em queijos gordurosos, manteiga e sardinha, é consumida abaixo do nível aceitável por 50% das pessoas. Os números permitem dizer, segundo o especialista em reumatologia, que a saúde óssea do brasileiro vai muito mal. Um alto índice de sedentarismo, 76% sedentários, e uma alta prevalência de sobrepeso e obesidade, né? Cerca de 56% dos homens e 51% das mulheres de todas as classes sociais nas 5 regiões do país. E no meio de tantas vitaminas, indicadas para boa saúde e das quais nos mantemos longe, reinam soberanas apenas 2 letras conhecidas. PF. O prato feito é bom, barato e é gostoso. Para quem trabalha na cidade e tem que economizar tempo, é rápido, prático, simples e barato. O que a gente precisa é incrementar o PF. Colocar mais salada, que nem todo mundo gosta, mas é mais saudável, tem mais vitaminas e minerais. E um derivado, 4 porções de derivados de leite ao longo do dia. Bom, para falar mais sobre esse assunto e dar aí, então, dicas de uma alimentação mais variada e equilibrada, estamos recebendo hoje aqui no estúdio o cardiologista Daniel Magnoni, que é especialista em nutrição. Doutor Daniel, boa tarde, obrigado por ter aceito o nosso convite. Boa tarde, prazer estar com você. Quer dizer, tem que ter outras letras aí, além do P e do F, tem que ter o K, o D, o E, o A, está faltando vitamina na nossa alimentação, né? Sem dúvida nenhuma. Um dos aspectos interessantes dessa pesquisa mostrou que o prato do brasileiro cada vez mais está se afastando do tradicional arroz, feijão, verdura e fruta. Está se aproximando muito do fast food. Está se aproximando muito, então, da gordura saturada, se aproximando muito do sal em excesso. Então é necessário a conscientização em termos de uma alimentação saudável. Agora, é possível ter uma alimentação saudável? A gente mostrou aí a velocidade com que as pessoas se alimentam, quer dizer, a necessidade de estar procurando restaurantes rápidos. É possível mesmo, nessa situação, fazer um prato variado, fazer um prato colorido? Por incrível que pareça, no Brasil é possível. Nas grandes cidades, a gente acha que é muito difícil, nós temos uma criação do Brasil muito interessante, que é a comida por quilo. Na comida por quilo, você pode escolher o alimento saudável. O que falta é a educação nutricional. Quer dizer que na escolha que a gente tem que ser criterioso. Tem opção, está ali, está à disposição. O importante é lembrar que tem que colocar no prato. A educação nutricional falta muito no Brasil. São vários aspectos relacionados. Nós nunca tivemos grandes problemas como guerras, por exemplo. Então, o importante é dar educação nutricional. Na escola, por exemplo, às vezes a nutrição se preocupa muito com a merenda escolar. É muito válido. Mas deveria também se preocupar com a educação para aquela criança. Porque quando ela volta para casa, ela vai ser o professor dos pais. Ela vai solicitar. Papai, queria comer peixe amanhã, por exemplo. Eu falo de peixe porque o Brasil tem um maior litoral do mundo, tem água doce em abundância e a gente quase não come peixe. Por quê? Também é questão de educação ou é custo, é questão de dinheiro? O problema do peixe é uma questão de logística, distribuição, armazenamento e cultura também. Nos postos de saúde, por exemplo, devia ser obrigatório se passar por um nutricionista. Por quê? Nós podemos avaliar a obesidade. Se você identifica a obesidade e ataca a obesidade como doença, você diminui o custo da saúde de uma forma geral também. Então, são esses aspectos.
Por exemplo, o brasileiro come muito pouco verdura, fruta e legume. Come muita carne com gordura saturada. Está aumentando o consumo de comida pronta, tipo fast food, congelada, cheio de sal, cheio de gordura saturada. O mais grave de tudo isso é que nós projetamos um futuro com muita doença cardiovascular, originário principalmente de uma má alimentação, de um estilo de vida muito ruim. Bom, a pesquisa apontou aí, falta de vitaminas K, D, E e A. Vamos rapidamente dar uma dica. Vitamina K, encontra onde? Espinafre? Pode ser uma boa dica? De uma forma geral, todas essas vitaminas estão numa variável opção de legumes. Tá. Então, é difícil dizer, ó, ferro no espinafre, vitamina K em frutos do mar, vitamina C em frutas cítricos. O importante é uma alimentação variável e uma escolha abundante de frutas, verduras e legumes. Ou então, seja, colorir mesmo o prato. Aquela dica de ter um prato colorido acaba surtindo esse efeito. Começar a alimentação com um grande prato de salada e na sobremesa e durante o dia, duas a três frutas. É um alimento barato, de fácil escolha no cardápio brasileiro, que isso vai beneficiar. Agora, grupos especiais, terceira idade, por exemplo, às vezes podem precisar de algum tipo de alimento. E aí, o profissional de nutrição é a melhor forma de orientar. Vitamina D e E, peixes e castanhas. Mas castanha é de difícil acesso para a maioria da população. A gente tem algum outro produto que possa ser substituído? Que possa substituir a castanha? Olha, a castanha, nesse aspecto, é vitamina E e é também os antioxidantes. O azeite de oliva, por exemplo, é um bom produto. O óleo de soja é um bom produto. Os derivados de leite são produtos adequados nesse aspecto. Ok. Doutor Daniel, obrigada por ter vindo, por ter dado essas informações para a gente. Queria que o senhor olhasse para a câmera, está aqui, ó, sua câmera é essa aqui, ó, e mandasse um recado para a mamãe que está em casa nos acompanhando. O que, que não pode faltar para a gente fechar esse bate-papo de jeito nenhum, para que as crianças não tenham carência dessas vitaminas que a gente falou hoje aqui? Leite e derivados são muito importantes. Verduras e frutas têm que fazer parte obrigatoriamente do cardápio das crianças. Eu diria que uma criança saudável é aquela que toma leite, come queijo e abusa das frutas. Ok, obrigada pela participação. Uma boa tarde, bom final de semana para o senhor. Obrigado para você também. Agora um pouco de cinema. As favelas cariocas são retratadas no musical Maré, Nossa História de Amor, de Lúcia Murá. O filme, com estreia prevista para março, é comentado pela diretora. Bom, esse filme, Maré Nossa História de Amor, conta uma história que se passa numa favela carioca. É uma história livremente adaptada de Romeu e Julieta, bastante livremente mesmo, e se passa no Complexo da Maré, que é uma favela que é dividida entre duas facções. Na verdade, ela é dividida entre três facções, mas eu trato como se fosse dividida entre duas facções de tráfico. Vai te dizer pra ela que o curral do samba é a passarela. Eu comecei a perceber que nas diversas comunidades hoje no Rio, você tem muitos grupos de dança surgindo. E aí me veio a ideia, bom, vou juntar as duas coisas. Quer dizer, a minha experiência, digamos assim, com alguns filmes que eu fiz recentemente, que eu já tinha trabalhado em favela, como Quase Dois Irmãos, com a ideia de fazer um musical. Senhor Candeia, Noel. Eu não queria tentar fazer algo parecido com a Broadway, e eu acho que essa foi a grande dificuldade do filme, achar esse tom, achar esse musical, já que eu não queria copiar nada. E na memória as rodas de samba e o batuque na palma da mão, da mão. Essa representação over, quando você chega na favela que você vê desse colorido, esse excesso, a gente não conseguia ver, porque a favela é cheia de ruelas, então você não tem luz, então acaba ficando uma coisa meio cinzenta. Então, o trabalho que a gente fez no figurino, em algumas intervenções, foi no sentido de trazer essa cor, né? De trazer esse colorido para o primeiro plano, trazer esse colorido para o filme como um todo. O samba é a passarela, vai dizer para ela que o Rio de Janeiro todo é uma favela. Qualquer pessoa que vai ver o filme, a primeira coisa que eles falam assim, é incrível a energia que esses meninos têm, entendeu? E energia é o quê? É a pulsação e a vida, entendeu? Então, ao invés de a gente relacionar sempre favela com morte, vamos começar a relacionar favela com vida também, entendeu? Porque isso aqui pulsa e vive. Esse depoimento foi editado pelo programa Metrópolis, que vai ao ar às 7h30 da noite aqui na Cultura. Hoje o Metrópolis entrevista ao vivo o cantor Toquinho, que faz show com o grupo MPB 4 no Via Funchal, aqui em São Paulo.
E a polícia de São Paulo informou na tarde de ontem que o suspeito de matar dois irmãos adolescentes na Serra da Cantareira, na zona norte da capital, confessou os crimes. Assunto para o comentário de Renato Lombardi. Além das duas mortes que ele confessou, a polícia diz que ele é acusado de outros 11 ataques a menores também na Serra da Cantareira. Agora, pergunto eu, e nós vamos ter aqui algumas explicações, como um homem condenado a 16 anos por homicídio, por atentado violento ao pudor, consegue obter, tanto da parte psiquiátrica como dos psicólogos e da justiça, a autorização para deixar o manicômio judiciário nos fins de semana? Ontem à noite eu conversei com o médico psiquiatra forense Guido Palomba, no Jornal da Cultura, que nos explicou quais são os requisitos para que uma pessoa como essa em tratamento, um presidiário, tenha condições de sair do presídio, do anexo de uma casa de custódia do manicômio. Vamos saber, vamos lá. É verificado, num primeiro momento, os antecedentes dele, a criminalidade, o tipo de delito que cometeu. Depois é visto a escolaridade, aproveitamento dele no sistema penitenciário. Depois é visto os antecedentes hereditários, para ver se não tem uma tara heredodegenerativa graçando na família. Depois é feito um exame físico, para ver se não tem uma característica física que comprometa o psiquismo. E depois, finalmente, é feito um exame psicológico, humor, sentimento, pensamento, senso, percepção, arrependimento do delito que fez, planos para o futuro e depois, finalmente, ainda o que meio que irá recebê-lo. Pois é, os médicos, pelo jeito que avaliaram, não ouviram nem a família, porque a irmã desse sujeito que é acusado das duas mortes e de outros 11 ataques, ela disse que nos fins de semana ele dizia que ele ia praticar uma série de delitos e que ele iria ficar conhecido no país inteiro, e essa barbaridade aconteceu. Agora, a Secretaria de Administração Penitenciária divulgou uma nota no final da noite de ontem, dizendo que ele foi liberado depois de ser analisado por psiquiatras e por psicólogos, e que quem autorizou foi a Justiça. Só que a Justiça deu numa nota diz o seguinte: o juiz não é médico, não é psicólogo. O juiz simplesmente leu o relatório e autorizou para que ele saísse nos finais de semana. Agora vamos saber quem é o culpado e quem vai ser punido por isso. Márcia. Obrigada, Renato. Daqui a pouquinho, como pessoas com surdez conseguem superar o desafio da comunicação. O Cultura Meio Dia volta já já. Pública. Uma jornada cultural e esportiva reúne em São Paulo alunos surdos da rede municipal de ensino. O festival, que acontece no Sesc Interlagos, vai até quinta-feira que vem com uma série de atividades que fazem parte do esforço para a inclusão das crianças surdas na sociedade. Para quem não escuta o som dos aplausos, este é o sinal, o gesto que os surdos fazem para manifestar que gostaram da piada que os colegas contaram. Entre eles, a anedota vale pela gesticulação e pela expressão. Estavam falando que eles estavam fazendo uma pesca, eles são amigos, foram fazer uma pesca e aconteceram três acidentes com os três. O pensamento e a fala são essenciais para a comunicação, mas os surdos driblam as dificuldades com muita tranquilidade. Até o dia 4 de outubro, 2.300 crianças e adolescentes matriculados nas escolas do município de São Paulo vão expressar todas as suas habilidades na comunicação não verbal, neste festival esportivo e cultural. Eu pergunto qual a dificuldade que eles encontram no dia a dia. E eles respondem, nenhuma. Os jovens surdos, eles se organizam em grupos e criam vários movimentos para também participar com os demais nos movimentos de dança e arte que existem por aí. São Paulo tem 6 escolas especiais para surdos. O currículo é o mesmo das escolas tradicionais. Os surdos aprendem a escrever o português na linguagem dos sinais. Cerca de 90% dessas crianças são filhos de pais que têm audição normal. A surdez acontece, geralmente, por causa de medicamentos ou de doenças infecto-contagiosas, como rubéola, sarampo e meningite. O problema é que os pais normalmente demoram muito tempo para descobrir a surdez do filho, o que pode atrapalhar o desenvolvimento da linguagem. As crianças, elas
elas necessitam desenvolver a linguagem, para desenvolver a inteligência, o pensamento. Pais devem procurar escolas ou as coordenadorias de educação de São Paulo, que irão orientar quanto ao desempenho, ao desenvolvimento da linguagem, seja em libras ou oralizando, para garantir a comunicação desses alunos. É preciso dançar mesmo sem música. Nas oficinas de dança, as meninas ensaiam a coreografia e usam como referência a dança das pessoas que escutam o som. Tudo parece perfeito e, é claro, merece aplausos. A comunicação com as outras pessoas é mesmo o maior obstáculo para quem é surdo. Mas esse desafio pode ser superado com o uso da língua brasileira de sinais, como a gente viu aí na reportagem, que é conhecida como Libras. Hoje, esta linguagem está na rotina do ensino de crianças e universitários de Belo Horizonte, capital de Minas Gerais. Bruna parou de escutar quando tinha 1 ano. As dificuldades impostas pela surdez foram superadas com muita luta. Hoje, cursando o 4º período de pedagogia na PUC Minas, ela é exemplo para colegas e professores. Numa cooperação entre o que se fala e o que a tradutora entende, o que passa para ela, quase perfeita. O apoio dos colegas também é fundamental. Alguns, como Angélica, sabem a língua de sinais, o que facilita a comunicação. Sentava atrás da Bruna, prestava atenção na intérprete, que era outra pessoa na época. E eu fui aprendendo, fui tentando estabelecer um contato, porque eu acho essa questão muito importante. Ela sente que o pessoal ele tem ajudado ela bastante na questão da leitura, da escrita. Em Belo Horizonte, a inclusão não se restringe ao ensino superior. Pelo contrário, tem começado cada vez mais cedo. A partir de 2004, com a ampliação do atendimento à educação infantil, aumentou o número de crianças surdas nas escolas da Rede Municipal de Educação de Belo Horizonte. Atualmente, são 10 alunos, como o Pedro, de 4 anos, em 10 escolas diferentes, na mesma sala de crianças ouvintes. No 1º e 2º ciclos, professores surdos ensinam a língua de sinais a todas as crianças. Assim, as barreiras ficam menores, a comunicação e o aprendizado ficam melhores. Essas crianças, quando elas se tornarem adultas, elas vão se relacionar muito mais fácil com as outras crianças, vão construir esse mundo de forma diferente e vão ver o seu semelhante de forma diferente. O Cultura Meio Dia fala mais sobre o assunto. Para isso, estamos recebendo agora no estúdio a Fernanda Fernandes, que é presidente da Sociedade Brasileira de Fonoaudiologia, e Felipe Barbosa, que também é fonoaudiólogo, e você já está vendo aí, o Felipe vai traduzir a nossa conversa para a linguagem de sinais. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Fernanda. Vou começar conversando com a Fernanda. Bom, a gente sabe que não é correto dizer surdo, mudo. A regra tem que ser essa, né? A gente tem que desvincular essa coisa de quem é surdo, é mudo. Isso não existe. O desafio é fazer com que eles desenvolvam a linguagem. Exato, não faz sentido falar em surdo-mudez, porque não são duas alterações que caminham juntas necessariamente e muito raramente caminham juntas mesmo. Por uma casualidade muito infeliz, uma pessoa seria muda e surda ao mesmo tempo. Não, o desenvolvimento de alguma linguagem, de alguma comunicação em qualquer pessoa com qualquer transtorno sensorial é sempre possível. Agora, Fernanda, daí como é que fica essa questão do uso da língua de sinais? Quer dizer, é preciso ensinar a língua de sinais, mas é preciso estimular a fala. Como é que vocês fazem essas duas situações juntas? Preciso dar para a pessoa, para qualquer pessoa, a possibilidade de escolher a sua forma de comunicação. A possibilidade de se comunicar da forma que seja possível, fácil e eficaz para ela. Então, a língua de sinais, para as pessoas que não têm acesso à língua oral pela audição, é uma alternativa importantíssima de ser oferecida para a pessoa. Oralizar, desenvolver a linguagem oral paralelamente à língua de sinais é muito parecido com o bilinguismo das outras formas que a gente conhece mais corriqueiramente. É possível que uma criança cresça aprendendo inglês e português, espanhol e português, espanhol e inglês. É possível que ela aprenda também, é possível e é viável que ela aprenda também a língua de sinais e a língua oral. Bom, essa última semana de setembro, vocês escolhem para chamar a atenção para a luta dos surdos, por uma melhor qualidade de vida, por um melhor acesso à educação, até pela data da criação do INES, que é o Instituto Nacional de Educação de Surdos, que fica no Rio. O que
que você pode fazer de balanço dessa luta por melhor qualidade de vida, por melhor qualidade de acesso à educação? Qual é o balanço que dá para fazer? Eu acho que essa luta no mundo inteiro se desenvolveu muito a partir da possibilidade, a partir do movimento da própria comunidade de surdos, né, da própria, do próprio conjunto de pessoas com essa necessidade, no sentido de que essa população passou a assumir o controle pela própria integração. Há 20, 30 anos atrás, a integração do surdo era uma coisa feita pelos ouvintes. Hoje não, hoje essa é uma luta dos surdos. Essa escolha não é dos fonoaudiólogos ou dos professores de surdo, essa escolha é uma escolha dos surdos. E é importante isso, é importante pensar que hoje há possibilidade de escolha, seja quanto ao método de reabilitação ou de integração, seja quanto ao método pedagógico, seja quanto ao grupo social que a pessoa surda vai estar frequentando. Oferecer possibilidade de escolha ou dar a mesma possibilidade de escolha para a pessoa surda que as outras pessoas, que as pessoas ouvintes têm, é o grande ganho. Então temos o que comemorar. Com certeza, com certeza. Para a gente fechar, como é que é a dica correta para lidar, para falar com uma pessoa surda? O tom normal e gestos, né? Porque eu acho que para a pessoa perceber a sua emoção, a sua entonação, você tem que estar fazendo gestos, estar usando o corpo para que essa mensagem chegue mais fácil. Confere isso. Confere. Eu estou me controlando muito para usar poucos gestos, porque eu estou aqui numa situação diferente. É normal que a gente use gestos quando se comunica. Então, por que não usar gestos quando você fala com uma pessoa que está entendendo menos o que você está expressando verbalmente? Ela escuta menos. Então, ela está entendendo menos. Então, você pode usar os gestos para apoiar. O fundamental é a intenção de se comunicar. Quando a gente quer se comunicar, não importa que a pessoa não fale a sua língua, e a língua de sinais é só uma outra língua. Você vai dar um jeito de se comunicar usando os recursos de comunicação que estão sempre à disposição da gente. Fernanda, muito obrigada por ter vindo aqui. Eu que agradeço. Felipe, muito obrigada. Eu sei, Felipe, que é difícil falar e fazer a tradução de sinais ao mesmo tempo, mas eu não posso estar te recebendo hoje aqui sem te fazer nenhuma perguntinha. Posso fazer uma perguntinha pode, só? Pode fazer, sim. Como é que você aprendeu e o que que significa para você poder ter essa comunicação tão direta com os deficientes auditivos? Eu aprendi junto à comunidade surda. Eu nunca fiz nenhum curso de língua de sinais, aprendi com meus amigos surdos. E o uso da língua de sinais hoje, ele é uma ponte de trânsito para que eu possa usar para entrar em contato com a comunidade de surdos. Né? É uma comunidade fantástica, de pessoas fantásticas, inteligentes, culturalmente muito bem estruturadas. Então, é muito bom poder ter esse acesso à comunidade surda e aprender muito com eles também. Que bacana. Olha que bela mensagem. Agradeço muito a participação da Fernanda e do Felipe. E olha, quem quiser mais informações sobre esse assunto, está na nossa página na internet, que é o www.tvcultura.com.br/cultura-meio-dia. Tudo juntinho. O Felipe está aí, olha, traduzindo também esse convite para que você, que está em casa aí, nos acesse e nos conheça melhor e tenha mais informações sobre esse nosso bate-papo aqui. Mais uma vez, um prazer enorme recebê-los. Obrigada pela participação. Uma boa tarde para vocês. E agora a gente se despede de algumas emissoras da Rede Cultura que passam a transmitir a programação local. A seguir, bola e estudo. É possível esta dobradinha dar certo? E a reforma da primeira catedral do Brasil para comemorar os 200 anos da chegada da família real portuguesa? O Cultura Meio Dia volta já.